Se você sofre de alergia respiratória, por incrível que pareça, o seu problema está no estômago. Começa lá. Doutor Laira, a próxima pergunta tem a ver com alergia. Eu sofro muito de alergias respiratórias. Qual o tratamento a ser feito? Se você sofre de alergia respiratória, por incrível que pareça, o seu problema está no estômago. Começa lá. Você provavelmente tem uma deficiência na produção de ácido clorídrico. O estômago é o pH mais baixo que tem no corpo, é 1,8. Enquanto que o duodeno é o pH mais alto que tem no corpo, é 8,2. Então, o estômago, o pH dele é em torno de 2, porque o estômago está produzindo um ácido clorídrico. Você fala, mas por que que esse ácido clorídrico não corrói o meu estômago? Porque existe um muco que protege o estômago para não deixar corroer. Então, se você tem deficiência de ácido clorídrico, se você não produz o ácido clorídrico necessário, você compromete a sua digestão. E a sua digestão comprometida vai causar uma série de problemas, porque agora aquela proteína que você ingeriu, aquele pedaço de frango que você comeu, ele não vai ser digerido mais, porque o pepsinógeno que está lá esperando o ácido clorídrico vai virar pepsina, para quebrar em pedacinho aquela proteína, para o seu organismo, seu intestino absorver, não vai ter mais. A falta de nutrientes que vão ser absorvidas vão comprometer o seu estado geral. A sua microbiota intestinal começa a ter problemas. O estômago, então, começa a ter uma alcalinidade maior do que deveria. E quando o seu estômago funciona bem, e você tem o ácido clorídrico suficiente, o micróbio que você ingere na comida, por exemplo, ele é morto no estômago, ou um micróbio no intestino que queira subir para o seu pulmão para te dar problema respiratório, ele é morto no estômago, mas agora que isso aqui está perturbado, já não é mais. Então, eu diria para você que está fazendo essa pergunta, ou vocês, porque essas perguntas estão sendo combinadas, por que que você não começa com o seguinte? Vou te dar um conselho muito simples, que não tem nada a ver com medicamento. Começa a espremer um limão num copo d'água e tomar em jejum, como eu faço. Toda manhã, você vai perceber como mágica que as suas alergias vão começar a diminuir. Porque o limão é uma fruta muito interessante. Quando você ingere ela, quando você põe ela na boca e engole, ela é ácida. Ela vai ajudar a acidez do seu estômago. Por outro lado, quando ela é absorvida, ela é alcalina. Então, você me pergunta, o limão é ácido ou ele é alcalino? Ele é ácido quando você engole, mas ele é alcalino quando se absorve. Então, ele ajuda você no estômago e ele ajuda você no sangue. Então, ele pode contribuir sobremaneira para diminuir a sua alergia respiratória, por incrível que pareça. É barato, é simples, não tem frutose, quase nada. A fruta que tem menos frutose é o limão. Quer dizer, ninguém vai engordar bebendo água de limão. E você vai ver que você vai ajudar no seu refluxo. Se você faz uso de omeprazol, por exemplo, vai ajudar você a desmamar do remédio e assim por diante. Doutor Lair Ribeiro, é raro encontrar alimentos totalmente isentos de glúten. Então, é possível restabelecer a saúde do intestino, mesmo com esses traços moleculares de glúten em certos grãos? Como poderia ser feito isso? Bom, você encontra glúten em concentrações prejudiciais no trigo, no centeio e na cevada. Você não encontra, por exemplo, na aveia. Apesar da aveia, tem que vir escrito sem glúten. Mas não é porque a aveia per se traz glúten. É porque se foi armazenada, manipulada, ensacada no mesmo galpão onde está sendo trabalhado o trigo, é possível que haja uma contaminação cruzada, que nós chamamos. Mas a aveia não tem. Então, se eu tirar da minha dieta o trigo, se eu tirar da minha dieta o centeio, e se eu tirar da minha dieta a cevada, que aí eu sei que você que está nos assistindo não vai gostar muito, porque é da cevada que se faz a cerveja. Então, se você gosta de cerveja, você está, dependendo da quantidade que você bebe, você está ingerindo uma quantidade substancial de glúten. Então, eu tirando esses três, o trigo, a cevada e o centeio,
mesmo que um outro alimento tenha alguma coisa de glúten, isso é insignificante para o nosso corpo. Porque o glúten existe desde a época, desde que o trigo é trigo. O problema que ocorreu é que nos últimos 40, 50 anos, tudo que foi feito para mexer no trigo, para aumentar sua produção, quando se diz que alguém aumentou a produção do trigo, esse aumento de produção corresponde a um aumento de glúten. Então, nos últimos 40, 50 anos, houve um aumento de mais ou menos 400%, ou seja, 4 vezes, na concentração de glúten no trigo. E um ser humano, mesmo que ele não tenha hipersensibilidade ao glúten, mesmo que ele não tenha nenhuma alergia ao glúten, isso é uma sobrecarga muito grande e o nosso organismo não está preparado para isso. Essa é a grande verdade. Então, mesmo que você não tenha sintoma, assim como você pode ter uma pressão alta e não sentir nada, e um dia você tem que ir para a emergência porque você está com derrame, você vai dizer, mas eu não sabia que eu tinha pressão alta. Você que está ingerindo glúten, que você está ingerindo trigo em grande quantidade, você come o pão no café da manhã, você come o macarrão na hora do almoço e assim por diante, e está ingerindo essa quantidade absurda de glúten, a água mole em pedra dura, tanto bate até que cura. Um dia vai lhe prejudicar. Um dia isso vai romper. Onde é que isso vai romper? Depende de onde é o seu elo mais fraco. Se você pega uma corrente e puxa ela, onde é que você acha que ela vai arrebentar? No elo mais fraco. Então, tem gente com o elo mais fraco é o cérebro, tem gente com o elo mais fraco é o coração, tem gente com o elo mais fraco é o fígado. Vai depender do seu elo mais fraco. Vai romper. Então, você vai aparecer com a doença, o médico, você vai perguntar para o médico, doutor, de onde eu tirei isso? Fala, não sei, isso aí é idiopático. Idiopático significa, eu não sei de onde. Mas se você for ver, uma pessoa que vem comendo grande quantidade de glúten por muito tempo. Agora, se você tirar isso da sua dieta, e quando eu digo tirar o trigo, é interessante você tirar também leite e derivados, porque existe uma chamada reação cruzada. 40% das pessoas que não toleram o trigo têm também uma certa intolerância pelo leite e derivados. Isso aí você vai ter que decidir. Mas o que você tem que fazer hoje é fazer experiência com você mesmo, na sua casa. Você tem uma dor de cabeça há muitos anos e ninguém resolveu. Você foi em vários médicos, você fez muitos exames, você tomou remédios fortes e a dor de cabeça não desaparece. Aí você resolve tirar o trigo e tirar o leite por 3 semanas e de repente você não tem mais dor de cabeça. Pronto, você descobriu a causa. O problema de descobrir a causa é difícil porque tem um efeito retardado. É assim, ó. Você come a macarronada no sábado à noite, a dor de cabeça vem quarta-feira de manhã. E você nunca associa aquela dor de cabeça de quarta-feira de manhã com a macarronada que você comeu sábado à noite. Então, você não vê que existe uma causalidade entre uma coisa e outra. Essa história de você testar com você mesmo, eu não estou falando de teste de remédio, eu não estou falando de nada. Eu estou falando de hábitos alimentares. Eu vou ficar sem ingerir pão, sem ingerir macarrão, por 3 semanas. Vou ver o que acontece com a minha vida. De repente, aquele refluxo que eu tinha, sara. De repente, eu passo a dormir a noite inteira, não levanto para urinar. De uma vez, de repente, aquela dor de cabeça some. Então, pronto, você matou a charada. Não é com remédio que você vai resolver isso.